que na tela da BTV com o deputado federal Newton Tato, que eu dou boa noite. Bem-vindo à BTV Bertioga. Nos escuta bem, deputado? Sim, estou ouvindo bem. Quem está falando? É o Ale Morales? É o Ale Morales, o apresentador. E no estúdio aqui da BTV com a gente, o vereador Gilmar Barbosa, conhecido como Guarujá, uma vereadora aqui de Bertioga. Boa noite, Gilmar Guarujá. Boa noite também. Não sei se já está ao vivo. Estamos ao vivo. Para todos os telespectadores e quem acompanha nas redes sociais aí da BTV Bertioga. É. Beleza. Isso? Ô, Newton, em primeiro lugar, eu queria agradecer a sua assessoria e pedir para você aumentar o salário de todos eles, que eles são muito legais, tá? Não sou eu que aumento, se aumentar, vai para o público. Você sabe que são funcionários da Câmara, né? Verdade. Ô, Newton, eu combinei uma pauta com a sua assessoria e hoje a gente tem a companhia assistindo a gente da BTV Bertioga, tanto no YouTube quanto no Facebook, da galera do movimento em prol do nosso Rio Itapanhaú e contra a transposição do Rio Itapanhaú. Você é um, segundo Cadu de Castro, que é uma das pessoas que eu mais respeito aqui na cidade e gosto, né? Você é um abraço para o Cadu. Está nos assistindo. Você é um deputado muito atuante, segundo o Cadu. Eu vou só te passar a bola, Newton. Atualiza para a gente como que está essa luta pelo nosso Rio. Ale, e quem está acompanhando a gente, inclusive o vereador Guarujá, importante as pessoas entenderem, esse é um empreendimento que, inclusive, foi pensado ainda lá durante o período do governo Alckmin e quando tinha no governo o secretário Ricardo Salles, esse ministro do meio ambiente aí do aproveitar a pandemia para passar a boiada. Tá? E ali, desde a época, o movimento vem questionando, eu, na verdade, até tomei contato com o movimento quando eu estava passando uns dias de férias aí em Bertioga, e vi a movimentação e fui, inclusive, conhecer essa movimentação. E é uma obra completamente desnecessária, e eu falo, porque eu acompanho, inclusive, mesmo antes de ser parlamentar, eu já acompanhava a questão da crise hídrica, né, que na verdade é uma crise de gestão, aqui na região metropolitana de São Paulo. E o que, que é eles, essa obra, então, ela prevê a transposição, onde uma boa parte da água do Rio Itapanhaú seria transposto aqui para a região metropolitana de São Paulo, para abastecimento da população aqui. E por que, que eu falo é um problema de gestão aqui? Para vocês terem uma ideia, cerca de 35% da água, depois de tratada, estou falando, depois de coletada, tratada, e quando ela vai ser distribuída, ela é perdida, tá? Que aí é um problema de gestão, tá? De, entendeu? Acertar e ter controle, tá? Do uso dessa água tratada. Por isso, não precisaria fazer uma obra desse vulto, na verdade, para canalizar recursos, entendeu? Para empreiteiras, e com um impacto, que com certeza vai ter, enorme, para o meio ambiente. Então, você imagina, quando você diminui o volume considerável de água do Itapanhaú, tá? Todo esse mangue, que é um dos mangues mais bonitos, e olha que eu conheço esse país lá fora, tá? Ele vai sofrer um impacto, porque você vai diminuir o volume de água doce, e aí, conforme a maré sobe, entendeu? Você vai ter um impacto ao longo do tempo. Esse impacto, do ponto de vista biológico, estou falando aí para espécies da fauna, da flora, né? O mangue, todo mundo sabe, vocês que conhecem até mais do que eu, que é um espaço importante para a reprodução de muitas espécies, né? Você, com isso, você vai ter um impacto também para colônia de pescadores, então para quem vive da pesca, tá? Você sabe que vai ter, entendeu? No pescado você vai ter problema, ou de quem coleta, né? Caranguejo, mariscos, né? Enfim, né? Você tem um impacto para o turismo, tá? E eu digo para o turismo porque eu mesmo já passei aí no Itapanhaú, tá? Inclusive, fui pescar, nunca peguei nada, mas já fui pescar. E eu vejo que é uma atividade turística importante aí para
para o município de Bertioga. Tá? É, então, você vai ter o impacto também na cadeia do turismo. Porque quem sai de São Paulo, tá? Quem sai de São Paulo para visitar Bertioga, vocês sabem muito bem que não vai ali só para molhar, né, se molhar na água salgada do mar. Tá? É, tem que conhecer, as pessoas vão atrás da culinária, da cultura, enfim, você tem toda uma cadeia que fomenta o turismo, tá? O que é a principal base econômica, entendeu, para a região. Então, por isso estou falando, é uma obra desnecessária e que vai trazer impactos para a população aí de Bertioga muito grande, é, completamente contrário daquilo que é a vocação de Bertioga aí, na sua principal cadeia de geração de trabalho e renda para a população de Bertioga. Ô Nilton, eu comecei a trabalhar um documentário na outra emissora que eu trabalhava, não foi para frente, a gente está retomando agora na BTV Bertioga. Eu estive no Rio Sertãozinho, na Cachoeira da Pedra Furada, enfim, eu estive no local, né, onde é a obra, que é um lugar realmente mágico e maravilhoso, viu, que merece sim ser muito bem preservado, mas eles são sagazes, né, porque eles estão pegando, eles vão pegar a água na divisa do parque, né, o cano está um pouco antes, segundo uma linha lá do parque. O que eu queria te dizer é o seguinte, na minha apuração, eu me deparei com duas represas que alagaram quilômetros e quilômetros de mata nos últimos 15, 20 anos. Então, eu queria te dar essa, passar essa bola para você e alguns amigos, que eu não vou revelar, evidentemente, o nome deles, que trabalham no setor público, ficaram muito espantados com a rapidez com que tudo foi alagado e foi construído, evidente. É um debate difícil, viu, Nilton? Porque as pessoas precisam ter acesso à água do outro lado, né? Tem sede, crise hídrica, né? Mas só para te passar essa bola que eles já vêm pegando a mata e agora eles vão terminar de pegar com a transposição do Sertãozinho. Mas, Ale, eu acompanho, até pela atividade parlamentar, mas já fazia isso antes, acompanho os processos de licenciamento de empreendimentos em várias partes do país. Tá? E eu vou citar aqui um exemplo de uma luta muito grande que eu estive junto por vários anos, é quando a Companhia Brasileira de Alumínio, do Grupo Votorantim, queria construir uma hidrelétrica no Rio Ribeira de Iguape, lá na divisa com o Paraná. E que depois, né, uns 3 anos atrás, foi arquivado o processo. E lá, o que, que é que nós brigávamos lá? Lá eles iam fazer uma avaliação de impacto ambiental do empreendimento somente no local do empreendimento. Não avaliava o impacto que teria para toda a bacia do Rio Ribeira de Iguape. O que está acontecendo nesse projeto aí também de transposição? Só faz avaliação da obra em 3 etapas diferentes, tanto é que já está bem avançado no processo de construção, e não avalia o conjunto dos impactos que podem ter, entendeu, para a própria vida do rio. Tá? E como eu disse, a vida do rio, né, ela é fundamental para a vida de muitas espécies. E como ela é também fundamental para a vida das pessoas, entendeu, que vivem do rio. Por isso que eu citei aqui, inclusive, não só os pescadores, mas também de toda a cadeia do turismo. O movimento vem correndo atrás com toda a dificuldade, por isso eu quero, inclusive, parabenizar, em nome do Cadu, né, do Geraldo, eu não vou lembrar o nome de todos aqui, das pessoas que estão na liderança aí do movimento, mas eu quero parabenizar, porque a luta que eles vêm fazendo é de interesse geral de toda a população de Bertioga e dos turistas que vão para Bertioga. Como eu disse, você mesmo falou, tem um problema, que as pessoas falam, ah, mas está faltando, tem problema de água lá em São Paulo, mas é muito mais barato se você fizer os investimentos para cuidar dos mananciais aqui em São Paulo, tá? Para cuidar para que não tenha desperdício da água que se perde, entendeu? Até que chega na casa das pessoas, do que esse empreendimento com esse vulto de recursos, sem fazer a devida avaliação ambiental estratégica que se deve fazer quando se faz um empreendimento desse em qualquer bacia hidrográfica.
em qualquer rio. Tá? Então, eles, inclusive, produziram estudos e chamaram a atenção, pediram audiência para o IBAMA, e eu vou entrar nessa parada agora, entendeu? Porque, se necessário, a gente vai fazer audiência novamente lá em Brasília para chamar a responsabilidade, quer dizer, federalizar esse debate, tá? Porque o IBAMA precisa dar uma resposta, entendeu? Porque você está ali numa região que é importante, entendeu? Não só para o município de Bertioga, tá? A proteção do Itapanhaum, ele é fundamental, né, pelo impacto que tem, como eu disse, para toda a cadeia da biodiversidade aquática, né? Então, nós, estou falando assim, eu quero aqui parabenizar o movimento, porque são guerreiros, guerreiros, tá? E para as pessoas que estão acompanhando, na verdade, eles precisam de mais apoio. Evidentemente que nesse momento não dá para ir para a rua fazer manifestação, nós temos que cuidar da vida, não somos irresponsáveis nesse momento. Mas é importante, nas redes sociais, ajudar o movimento, chamar a atenção, porque se não chamar a atenção, daqui a pouco vai estar pronto. E aqui que a população de Bertioga vai ter em troca disso aí? O impacto que no futuro, não muito distante, vai começar a faltar, inclusive, emprego da própria cadeia do turismo. Estou falando da cadeia do turismo, insisto, porque talvez seja a principal atividade econômica de Bertioga para geração de trabalho e renda para as pessoas. Deputado, uma última questão. Eu prometi para a sua assessoria uma entrevista curta. Segundou na noite, você nos atendendo, sempre agradecendo também esse carinho e esse respeito do senhor pela nossa comunidade. Uma última questão. As obras começaram? Tem gente trabalhando lá na transposição? Sim, tem gente trabalhando e o próprio movimento denuncia que você já tem um tráfico de caminhões, entendeu? Aí na rodovia. Você tem um outro aspecto que eu quero chamar a atenção aqui, Ale, e para você também, vereador. Vocês mesmos devem estar percebendo aí como aumentou a população durante a pandemia, de gente que vai e ficou de forma fixa, pela forma de trabalho que a gente está fazendo agora durante a pandemia. Tá? E, portanto, você tem um impacto maior do ponto de vista, inclusive, do uso da água aí em Bertioga. Tá? Eu não sei se por acaso aí tem um problema de abastecimento, eu não tenho isso aí, mas estou falando, pode acarretar. E é importante a gente entender que parte desta população que migrou, podemos assim, de morar de vez, entendeu, para Bertioga, até como resultado da pandemia, dessas experiências de trabalho em casa, tá, vão acabar ficando de forma definitiva uma parte dessa população. Então, nesse período aí, não é todo mundo que vai voltar a trabalhar no seu espaço de escritório. Tá? Isso é uma mudança que vai ocorrer no mundo todo. E aí, evidentemente, tem esse impacto com a cidade, entendeu, costeira, e as pessoas, entendeu, vão conseguir trabalhar. Então, eu quero que também se considere, e provavelmente, tá? E isso não, provavelmente não está sendo considerado nos estudos dos impactos que esse empreendimento pode ter aí na região. Uma outra coisa, e aí eu falo para vocês, eu tive hoje à tarde, inclusive, numa reunião de parlamentares do Brasil com parlamentares do Parlamento Europeu, debatendo aí, do ponto de vista mais geral do planeta, né, o debate sobre a crise climática, não se avaliou também nesses empreendimentos, principalmente na zona costeira do país, tem que avaliar, entendeu, os impactos que as mudanças climáticas vêm fazendo com os degelo, entendeu, do polar, e que o mar, entendeu, vai subir. Então, você tem diminuir o volume de água do rio Itapanhaum, porque você transpõe para aqui, para a região metropolitana de São Paulo. Mas depois, entendeu, a subida que o mar vem subindo, por causa do degelo, né, dos polos, tá, por causa das mudanças climáticas, você vai ter impactos aí enormes. Tá? Então, nós precisamos olhar com mais carinho esses empreendimentos, avaliar com mais cuidado, porque isso pode trazer consequências negativas. Na hora que você coloca na balança entre abastecer aqui a região metropolitana de São Paulo, que tem outras medidas que podem ser adotadas, e o impacto de você tirar a água, né, e o impacto para a biodiversidade aí no Itapanhaum,
precisa colocar muito bem na balança e fazer isso com cuidado. Eu lembro que foi feito 3 audiências públicas, tá? E muito pouco debate, eu estou falando assim, foi feito muito pouco debate, e a impressão que a gente tem, e é essa denúncia que o movimento faz, é que a população não foi ouvida de forma adequada sobre os impactos desse empreendimento, até para ela poder se posicionar com mais clareza, que com certeza, quando ela souber, entendeu, aquilo que os especialistas estão falando terá de impacto, ela vai se posicionar contra, porque ela não vai querer algo que seja ruim para o município. Deputado Federal Newton Tato, eu queria agradecer a sua entrevista, seu tempo, sua dedicação aqui com a nossa natureza e colocar a BTV Bertioga à disposição sempre que o senhor tiver notícias através da sua assessoria, sempre que possível nos atendendo também ao vivo. A BTV Bertioga está à disposição para a cobertura. Qualquer assinatura, requerimento, documento, né, vereador? O que precisar para a gente defender o nosso... O Itapanhão é a artéria aqui da nossa floresta, entendeu? Da nossa Bertioga. Fora, você falou de todas as coisas turísticas e de econômicas, tem também toda uma parte espiritual muito importante que a gente tem com a floresta, e a gente está muito feliz do senhor estar lutando para nos ajudar a defendê-la. Obrigado, presidente. Quer dar um abraço, Gilmar? Um abraço aí. Voltando à fala aí do deputado, ele falou aí da falta d'água, né? Então aqui a gente já sofre com isso. Na temporada aqui já falta água. Imagine agora. Obrigado, deputado. Por isso. Obrigado, Alê. Também fico à disposição, quando quiser, entendeu, a participação da gente sobre outros temas também nacionais, principalmente nessa agenda socioambiental. E Guarujá, de repente vale a pena você dialogar aí com o movimento. Eu também fico à disposição de uma hora, se quiser fazer uma audiência na própria Câmara, entendeu? Aí estou também à disposição. É só a gente acertar essa agenda aí. Tranquilo. Que é para o bem aí da população, porque eu gosto de Bertioga. Tá? Eu digo para vocês que é o meu lugar preferido para quando preciso dar uma fugida para a praia. Obrigado, Alê. Dá um grande abraço para você, um grande abraço, Guarujá. Boa caminhada, Guarujá, lá no exercício do seu mandato. Abraço, Cadu, e todo o movimento Salve o Rio Itapanhaú e todos que acompanham aí seu programa da BTV Bertioga. Grande abraço. Obrigado, grande abraço. Esse foi o deputado federal Newton Tato aqui ao vivo.